com a eleição de Lula. E muitos passaram pela escola de fé e política da Diocese de Ji-Paraná. Ali é muito forte os movimentos, o MST, a CPT, né, era muito forte naquela diocese. E é uma região de muita agricultura familiar, né, muita produção de café, muito forte ali, né? E eu entrei na política depois de 3 anos, na política partidária, depois de 3 anos que eu estava trabalhando já na paróquia. Nossa paróquia era 3 municípios e assumimos também Alta Floresta, né, que é uma grande cidade também. Grande cidade assim, porque as cidades lá se diferenciam muito. Seu a área padre territorial Tom, é enorme, né? Deputado federal, prefeito de Rondônia. E aí, só a cidade onde eu fui prefeito tem mais de 700 quilômetros de estradas, de sinais, né? Aí tem muita gente na zona rural, distritos, temos índios também ali, né? Os índios Sacarabiá, tem uma aldeia indígena. Em Alta Floresta tem uma grande aldeia chamada Tupari, né? Onde tem várias etnias ali dentro. E quando a gente ganha, né, o PT é eleito, sempre é terra arrasada. Tá? Você só, quando, principalmente nós não temos dinheiro, né? Você foi eleito, eu fui eleito, o padre ganhava um salário mínimo, né? Não tinha dinheiro para uma disputa. Eu disputei uma eleição contra um fazendeiro e uma família de médicos, né, que vieram de São Paulo. E eu entrei na política ali, eu já era filiado no PT de São Paulo, e eu fui incentivado pelas próprias comunidades, pelo caos que o município se encontrava. Eu sempre pedi permissão, com carta ao conselho da congregação e também ao conselho presbiteral da diocese. E aí, como dizia o padre Luiz Couto, né, que a gente não deve se preocupar, porque se der certo, a igreja apoia. Né? Eu não recebi a permissão nem da congregação e nem da diocese. Mesmo sendo um bispo muito aberto, eles não permitiram. No entanto, a convenção do partido aconteceu antes de eu receber a resposta do bispo. Aí, quando eu fui conversar com o bispo, ele disse, não, mas aí já passou a convenção. E aí eu fui eleito prefeito. Nós conseguimos fazer uma administração muito boa. Fui eleito com 35%, parece, dos votos na primeira eleição. Nós fizemos uma experiência de administração participativa, prestávamos contas, né? Criamos uma nova cultura da política ali local. E nos mandatos de prefeito, eu era prefeito e padre, né, da cidade, celebrava município de Alto Alegre dos Parecis. Né? Parecis é uma tribo indígena, né, que tem também Campo Novo dos Parecis, que vai desde Mato Grosso até Rondônia. É uma faixa de terra muito boa, terra vermelha. Né? E eu viajava muito para as cidades vizinhas da diocese. Eu sempre mantive esse contato com a diocese para palestras, falar da experiência política. Não é? E a nossa experiência política acabou transcendendo o partido. Né? Acabou transcendendo o partido. Rondônia tem 52 municípios, mas são distâncias muito grandes daqui, né? Nós temos distâncias grandes dentro do estado. E fui para a reeleição, continuei tendo uma boa relação com a diocese. Aí houve o espaço na minha reeleição. Então, fui reeleito prefeito, muito fácil, né? Fui reeleito. Disputei a eleição contra o meu vice, que foi, eu era do PMDB e rompeu e ele saiu candidato. Aí eu fui, em 2010, o PT pediu que eu renunciasse o mandato para ser candidato a deputado federal. Até Eduardo Valverde era deputado federal, saiu candidato ao governo, aí ele me pediu que eu renunciasse. Renunciei, foi no momento que mudou a diocese e o bispo começou a não aceitar, né, que eu tinha que pedir um afastamento e tal. O novo bispo. O novo bispo, que era um carmelita, não, é um salesiano, né? Tem uns carmelitas também, Rolim de Moura. Rolim de Moura. Bem pertinho, na nossa micro-região ali. Exato. Aí
porque essa diocese ela, tem muitos religiosos, e o nosso trabalho dos religiosos, dos padres diocesanos e religiosos, é um trabalho de formação. Eles avançaram muito, os leigos, né, eles assumem, eles são ministérios de casamento, de batizado, e o nosso papel é a formação. E a gente celebra a missa, no entanto, as comunidades elas têm certas, têm autonomia, né, para aprovar batizados, para não passa pelo crivo do pároco, né? Com a chegada desse bispo, ele começou a mudar, né? Mudar muitas coisas, priorizar mesmo a igreja como prédio, como poder. Aí eu fui eleito deputado federal, fui o deputado que menos gastou, né, numa disputa, porque se vocês forem verem o levantamento, no norte, você precisa de menos votos, no entanto, é onde os políticos gastam mais dinheiro. Por exemplo, só o senador Cassol, que foi eleito, que era ex-governador, ele gastou quase 10 milhões de reais para ser eleito senador, né? E teve deputados ali, por exemplo, Moreira Mendes, que é um ruralista, ele gastou quase 4 milhões de reais, né, na eleição dele. Eu gastei 200 mil reais. 200 mil reais, é claro, contando com carro, doações que você tem que contabilizar. Aí na Câmara, eu fui o único deputado do PT, nós perdemos uma senadora e perdemos um deputado federal, agora nós ganhamos mais um deputado federal, que ele é suplente, né, se tornou deputado federal. Na Câmara, eu pauto agricultura familiar, a gente trabalha junto com o padre João, no núcleo agrário do PT, tem uma ligação em apoio à agricultura familiar, que é muito forte no nosso estado. Nós temos o NPA, não é forte, temos a CONTAG e temos também o MST, né? E a gente tem uma base, o MAB, né, forte por causa até das usinas. Somos de uma região de muitas PCHs. E também eu acabei, eu não militava na defesa dos índios, mas o Valverde, que era o nosso deputado federal, ele foi o que fundou a frente parlamentar em defesa dos povos indígenas. E na Câmara tem frente pra caramba, viu? Tem frente até de costa. Tem frente, o Domingos Dutra que diz assim, que na Câmara tem frente até de costa. Mas a importância da frente é para você priorizar um tema e para que a Câmara paute esse tema. E não é falando, né, mas a frente parlamentar indígena, a gente tem que estar se encontrando constantemente, porque quem sofre hoje a grande pressão, seja do executivo, seja do legislativo, são os povos indígenas. O executivo, ele mira as terras indígenas para construções de grandes obras, tá? De grandes obras, e na Constituição, o governo brasileiro descumpre a Constituição, no artigo 231, porque, é claro, né, diz assim, que qualquer empreendimento em terras indígenas, os índios têm que ser ouvidos, e o Brasil é signatário da OIT, nós descumprimos e o governo do PT descumpre, não é? E aí vocês viram nesse final de semana que dados do CIMI, no governo Lula e no governo Dilma, matou mais índios de que o governo de Fernando Henrique Cardoso e de Itamar Franco, e de Collor de Mello, né? Aí, os índios, é toda semana tem índio da Paraíba, índio de Alagoas, índio do Pará, índio Munduruku, índio Guarani, fazendo manifestação na Câmara, vigiando os seus direitos, que estão sendo ameaçados pelos três poderes, poder legislativo com as PECs, a PEC 215, a PEC 237, que vem autorizar arrendamento de terra indígena, e a PEC 038, que está no Senado. E o judiciário, que judicializa, e a judicialização causa violência. Aí nós estamos há quanto tempo esperando a decisão do Supremo sobre as 19 condicionantes da Raposa Serra do Sol. Né? Aí, e o executivo, que avança sobre as terras indígenas, e que não cumpre também a Constituição, que na Constituição deixaram escrito que até 1993 iriam demarcar 100% das terras indígenas. Daí o quê?
a frente, ela é importante, e a frente, ela tem a participação dos movimentos. A frente, né, amanhã à tarde nós vamos ter uma reunião da Frente Parlamentar Indígena para podermos dar uma resposta a esse avanço da bancada ruralista e também sobre o não fazer nada do governo, sobre a ação criminosa da Polícia Federal sobre os indígenas. Né, sobre os indígenas. E na Comissão de Direitos Humanos, né, nós estamos exilados, eu e o padre Luiz Couto, Domingos Dutra, padre Luiz Couto, Érica Cocai, nós saímos da Comissão de Direitos Humanos, porque a Comissão de Direitos Humanos foi tomada, né, e aí a bancada ruralista está tomando de conta. Agora mesmo, a bancada ruralista controla a Comissão de Agricultura. A bancada ruralista, junto com os evangélicos, tomaram a Comissão de Direitos Humanos. E aí tomaram a Comissão do Meio Ambiente e eu estou na Comissão da Amazônia. Eles tomaram a Comissão da Amazônia. A Comissão da Amazônia só pauta o avanço sobre as terras indígenas. A pauta agora. E aí quem comanda a Comissão da Amazônia é um gaúcho. Acredita? É um gaúcho que preside. Aí o quê? Se você for ver, a bancada ruralista e a evangélica toma de conta. E a democracia está em jogo. A democracia está em jogo. Aí, como religioso e político, nós estamos ali não para representar a Igreja Católica, defender a Igreja Católica. Nós defendemos o Estado laico. Nós defendemos a democracia. Representamos Minas Gerais, Rondônia, não é? Nós desenvolvemos diligência em vários estados. Eu estive há 20 dias no Pará, não é, por uma semana. Visitei lá o padre daqui, né? Claré. Né, lá em Metzilândia, fomos a Belo Monte. E ali a gente está denunciando as injustiças do governo brasileiro. Do governo brasileiro. Mas se a gente é contra a diminuição da maioridade penal, se nós somos a favor. Só fazer uma pergunta sobre a comissão. Até essa questão partidária, a gente vive. Porque o partido, quando o partido cresce, né, ele perde também o seu principal objetivo. O PT hoje é a maior bancada, 89 deputados. Dentro do PT, nós temos até ruralistas hoje já. Tá? Dentro do PT temos ruralistas. Dos 513 deputados federais na Câmara, os 513 deputados federais, 350 são grandes empresários. Não precisa de salário. Não é? Por isso que quando há uma crítica sobre a passagem, por exemplo, eu não alcancei quando o deputado podia dar passagem para um movimento social, se deslocar, por exemplo, para uma manifestação. Quantos indígenas ou liderança de um movimento social nos pede uma contribuição para ir até Brasília para alguma manifestação, a gente não pode. Né? Aí o quê? 350 deputados são grandes empresários. São patrocinados pelas grandes corporações. Por isso que o financiamento público de campanha não passa. Nós temos cerca de 46 mulheres somente. Temos cerca de 20 negros na Câmara, nenhum índio, nem vai ter índio deputado federal. Os únicos estados que têm condições de eleger o índio deputado federal é Roraima,